Hoje eu abri o meu Brawl Stars e tive uma surpresa. Eu não acredito no que apareceu, rapaziada. E você, quer ganhar gift cards também? Então se liga, porque tudo isso eu vou falar aqui, agora, no canal Bruno Clash. Ok. Mais um vídeo pra vocês. Galera, já estamos aqui dentro do Brawl Stars. Mano, vocês já estão vendo aí, eu tô com a minha colete aqui. Sim, eu não subi ela ainda, mas essa é a missão pra fazer em lives, mano. Isso mesmo, rapaziada. Bom, é o seguinte, temos duas coisas pra conversar aqui muito legais. Uma surpresa que apareceu na loja que eu já vou pegar. E também uma coisa que eu quero falar pra vocês, que são os gift cards, mano. Vai ter enxurrada de gift cards. Calma que esse mês vai ser maluco, rapaziada. Bom, é o seguinte, primeira coisa que eu vou falar pra vocês é o que apareceu na minha loja, manos. Olha que loucura. Bom, vim aqui na minha loja e dei uma olhada aqui nessa oferta diária que apareceu. Sim, temos aqui um baú, uma caixa, né, gratisinha aqui de boa. Tem ouro ali, tranquilo. E apareceu o poder estrela da Colette, o novo poder estrela da Colette. Olha, olha o que é interessante pra mim, cara. Dá uma olhada, se você vier aqui ver a minha possibilidade de ganhos, eu só tenho faltando poder estrela, e é justamente o dela, porque todos os outros brawlers já estão aí com tudo full. Tudo full. Então, a minha conta pra ficar full só faltava o poder estrela da Colette, manos. E apareceu! Muito bom, mano! Agora sim eu vou conseguir comprar ele. E aí partiremos pro jogo, porque o bicho vai pegar, rapaziada. Bom, primeira coisa então, vamos lá. Vamos comprar aqui poder estrela, que se chama Tributação em Massa. Ó, o super da Colette dá a ela um escudo de 10% por 5 segundos. Cada brawler inimigo acertado por ele adiciona mais 10% de proteção. Então se eu acertar mais 2 brawlers nesse caminho, eu consigo adicionar mais 20%, então seriam 30% de proteção, de escudo. Caramba, que loucura, mano. Cara, eu vou botar ele, vamos testar aqui juntos e vai ser demais. Bom, vamos lá então, 2 mil de ouro, tá na mão, molecote, tá na mão, molecote, ó, ó. Ah, que beleza, moleque, dancinha da maluquice, mano. Vamos lá então, que doideira, tô quebrando tudo aqui, mano. Bom, vamos testar então o poder estrela da Colette, Tributação em Massa. E partiu, rapaziada. Olha que doideira. Agora vamos ver ali, ó, como tá as estatísticas. Quer ver, ó? Olha isso, hein? Já era, ó. 100% de ouro agora. Só ouro, só moeda, mano. Sem chance. Agora a gente vai aqui, ó. Vai colocar o Tributação em Massa. Já tá ativo, rapaziada. Então agora é hora de chegarmos juntos com a nossa Colette e testar. Mas calma. Eu vou falar pra vocês, ó. Vou jogar uma partida e vou falar pra vocês na sequência como vocês vão ganhar gift cards na faixa. De graça, manos. E ó, mano, tem mais de 150 gift cards pra vocês, mano. Calma, calma que o negócio vai ficar doido. Bom, vamos jogar uma partida aqui e a gente já volta. Vamos lá, rapaziada, já chegamos aqui dentro do Pique Gema, mano. Vamos ver então, testar aqui qual é essa ideia do novo poder estrela, mano. Já mandou nervosinho ali, meu brother ali, mano, como assim? Eita, apareceu um mano ali de Surge Watson. Boa. Tá só tomando ali, hein. Deixa eu ver se a gente consegue. Opa, opa. Ó, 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 ó. Nossa. Nossa, mano. Tá, tentei fazer ali uma zoeira. Vamos ver se vai dar certo. Isso aqui vai ser bom, hein. Essa briga vai ser boa. Deixa eu ver aqui. Deixar ali o dano. Boa, boa. Nossa, mano. Vocês viram que eu não sofri, hein? Você tá louco, mano. Você tá louco. Boa. Peguei ali também. Deu muito bom, hein, rapaziada. Esse super vai ficar mais roubado, hein? Esse super vai ficar mais roubado. Opa, opa. Já. Fica ligeiro ali, ó. Deixar um dano lá também. Ó, ó. Você é louco. É pra matar, hein? Nossa, moleque, mano. Tá incrível, mano. Esse super aí deixa mais roubado ainda, mano. Na moral. Opa, ó, vamos lá, hein. Ó, vamos dar o dano pra fechar, matar. Nossa, pegou na torretinha dela. Boa, tá bom, meteram ali o dano. Boa, mais uma ali, mais uma. Peraí. Ó, ó. Nossa, peguei aqui.
Mais um, mais um, mais um. Nossa, mano, é um atrás do outro, moleque. E protegido, então, aí você não tem medo, né? É um atrás do outro e protegido. Então aí fica tranquilão, né, mano? Ó, ó que da hora. Ai, errei, esse aqui eu errei. Esse aqui eu errei, vou morrer por isso. Não morri. Nossa, não morri. Saí com 90, mano. Caraca, moleque. Saí bem, hein? Vamos lá fechar. Opa, beleza. Deu bom. Deu muito bom, cara. Vocês viram que eu dei super atrás de super. Tá bom, errei uma. Errei um só. Tá bom, tá bom. Bom, agora vamos testar em outro modo, mano. É isso, manos. Agora é caça estrela, mano. Será que funciona aqui? Vamos testar, né? Vamos testar. Já que o super tá tão forte, vamos ver qual que vai ser a ideia, né? Vamos ver lá qual que vai funcionar. Ih, já tem um cara dormindo ali, hein? Oh, meu Deus. Mas sempre tem um cara dormindo. Opa. Já tomou um dano ali absurdo, hein? Ó a coleteira ali, ó. A coleteira ali também já tomou um. Já ficou esperto ali pra ficar ligeiro, hein? Ó, já vai tomar um ali também. Boa. Boa. Levaram meu mano ali, ó. Levaram o manuzito ali em cima. Beleza. Boa. Ai, nossa. Pensei que ia dar certo. Pensei que ia dar certo, hein? Ó, eu vou pegar ela, mano. Eu vou pegar ela, mano. Ouve o que eu tô falando. Ouve o que eu tô falando, mano. Nossa. Nossa, mano. Escapuliu, hein? Escapuliu, hein? Ó, tá. Calma, calma. Opa, opa, opa. Peraí, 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 peraí. Não pode morrer, não. Boa. Beleza. Ai, nossa, pegaram eu, pegaram eu. Eu fui matar o da esquerda, morri pro da direita. Bora lá então, agora vamos usar nosso super, hein. Vamos usar nosso super na hora certa, hein. Ai, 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 tomei um aqui. Fica ligeiro, fica ligeiro, fica ligeiro. Bora. Boa. Ai, mano. Nossa. Boa, mano, peguei ali, boa. Matamos ali o Tumacho. Tumacho ali foi embora. Boa. Boa, mano, peguei ali. Ah, não, foi a Bi, foi a Bi. Peguei nada, foi a Bi. Que isso, hein? Ó, dá um dano ali, vamos dar um dano ali, de leve. Boa. Boa, agora, agora, agora. Nossa, agora eu busco. Ah, agora eu busco, eu falei pra você que eu buscava, mano. Boa, boa, matei, matei, matei. Ai, ai, vou cair, vou cair. Mas tá bom, vim 30-24, mano. Meu Deus, que treta, mano. Que da hora, mano. Ela não é a melhor brawler, né? Mas tá funcionando também, mano. Tá funcionando também. Ó, ó, ó o dano, ó o dano, ó o dano. Nossa, errei aí um super, hein. Eu vi, hein. Não escapou não, eu vi. Deu bom, rapaziada. Muito bom. Bora falar agora como vocês vão conseguir ganhar gift cards, mano. Se liga só. Rapaziada, pra ganhar gift cards é muito fácil, mano. Vocês vão vir aqui na loja. Vem na loja aqui correndo. Já vai aqui atrás e coloca inserir o código. E põe o código Bruno Clash, mano. Inserir o código apoiando o canal Bruno Clash. Qualquer compra que você fizer de gemas, de Brawl Pass, de skins aqui na loja, você vai ganhar aí. Você vai conseguir aí ajudar o canal Bruno Clash sem pagar nada por isso. E ainda vai poder ganhar gift cards. Como? Na hora que você for comprar... Ah, vou comprar esse daqui. O Nani Retro. Na hora que você for comprar, printa mostrando ali que você comprando o Nani Retro. Ou grava mostrando apoiando o canal Bruno Clash. Bota no seu stories lá no Instagram e me marca, mano. Fazendo isso, você vai concorrer aí gift cards. Por quê? Porque eu tô sorteando só pra quem é apoiador do canal os gift cards, mano. Então tem aí possibilidade de ganhar gift cards na faixa. Ontem eu dei um no meu Discord pra galera que me apoia. Então hoje fiquem ligados porque vai ter gift card lá no Instagram, beleza? Tem gift cards no Instagram hoje, então fica ligado, hein? Então é isso, é simples. Vai lá, tira print aqui apoiando o canal Bruno Clash. Compra sua skin com gema, seu Brawl Pass ou o que seja. Apoia o canal Bruno Clash. Manda no seu stories me marcando que eu vou receber. E aí você tá concorrendo aí a um gift card, mano. Tá top demais, hein? Não vacila. Vamos fazer o seguinte, bora jogar mais uma e a gente já volta. E pra finalizar, aquele combateira lindo, combateira maravilhoso. Bora que bora então. Será que vai dar bom? Vamos ver o que vai acontecer aqui. Vamos ver o que tem ali. Já tomou um ali, hein? Já tomou um arregado ali, hein? Já tomou um arregado ali, hein? Ó, tem que ficar ligeiro. Boa, matei, mano. Ó, e o cara tinha vantagem absurda sobre mim. Ele pode dar dano por trás da parede. Ele vacilou, né? Ele vacilou. Tive que usar ali toda a minha expertise pra poder matá-lo. Nada a ver, né? Bom, vamos lá então. Vamos ver se a gente consegue
uma boa colocação nesse combater aqui, rapaziada. Ó, pelo menos dá pra gente buscar Brawlers lá atrás, lá no fundão, quando precisar também. Dá pra buscar ali também os cubos de poder, né, também, se precisar. Olha, olha o dano chegando. Olha o dano chegando. Boa. Boa. Tomou o danozinho ali. Vou pegar pelo menos meu super, né? Matei, matei, matei. Ai, nossa, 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 escapa. Ai, mano, bom. Fiquei em segundo, pelo jeito, né? Fiquei em segundo, boa. Tá bom, ficamos em segundo ali, consegui destruir. Só não consegui pegar o meu tiro a tempo de poder abrir o caminho e vazar. Mas tá bom, segundeira. É isso, rapaziada. Este foi o vídeo pra vocês. Deixei minha conta totalmente full no Brawl Stars, mano. Tudo porque apareceu surpresinha hoje na loja, hein, rapaziada. E é claro, vocês aí têm chance também de ganhar gift cards. Então se liguem, não vacilem. O meu Instagram tá aqui embaixo na descrição também. É só ir lá e me marcar, @BrunoClash, beleza? Então é isso, manos. Tamo junto, manos. Um abraço a todos e... falou!